E já estamos aqui com a Inês Herédia e com a Vanessa. Olá, meninas, tudo bem? Olá, Olá. bom dia, tarde, noite. Sim, à hora que o espectador estiver a ver o programa, não é? Aí estamos aqui para falar do musical do Chicago, em que vocês agora entram como novas protagonistas, certo? Certíssimo. Eu não sei se vocês já tinham feito musicais, não tenho a certeza, eu sei que vocês as duas cantam. Aliás, Vanessa, A Vanessa é a rainha do musical em Portugal, Ah, mas ok, rainha. desculpa. Eu nunca. Eu vou Várias agora pela primeira vez ver o musical que vai ser o Chicago. Nunca fui. Mas o que é que foi mais exigente em termos de ensaios, por exemplo? Olha, eu acho que é um ponto em comum. A exigência maior foi o facto de termos montado, ou seja, aprendido, montado, ensaiado, tudo em 13 dias. Nós duas, e mais dois bailarinos, porque fomos as únicas, ou seja, sendo uma reposição, fomos as únicas pessoas novas, e portanto tivemos 13 dias para aprender isto tudo e montar. E isso foi uma dureza, isso foi uma loucura. Foi uma loucura, mas foi uma loucura saudável. É Foi uma uma grande. loucura. É uma loucura mesmo. É uma grande equipa, nós fomos recebidas e suportadas, física, emocionalmente, tudo, pá, por toda a gente. Foi como se nunca tivéssemos saído dali, como sempre tivéssemos lá estado. Eu acho que esse foi o maior desafio, pelo menos para mim. Sim, o tempo foi. Isto é uma peça que precisa de 2 meses e meio de ensaio. E nós ensaiámos isto em 12 dias, porque ao 13º estávamos a fazer um ensaio de imprensa. Portanto, 12. Mas eu acho que é um desafio para nós as duas. A Vanessa é a mesma rainha de teatro musical em Portugal. Portanto, eu não tive dúvidas nenhumas que ela lá chegaria ao fim do quarto dia de ensaios. Primeiro pela tua capacidade de trabalho e depois pelo teu talento. E assim foi. Mas 13 dias, é, mesmo a nível físico e depois de conciliar com a vida pessoal e com outros o compromisso profissionais que vocês tenham, é muito complicado, ou não? Olha, eu tenho uma sorte, ou seja, não é uma sorte porque é uma falha, mas pronto, são escolhas de vida, mas eu tenho uma sorte que ainda não tenho, que é, não tenho bebés. Agora imagina esta desgraçada a gravar, porque ela está a gravar a novela, O Festa é Festa. com dois filhos pequenos. Amor, eu não lhe dava sorte. Eu não sei, esta é realmente um portento. E sabes o que é maravilhoso? É que eu já a conheço há muitos anos. E tu olhas para ela e ela é esta fraca figura. Esta coisinha pequenina, magrinha, fofinha, que a gente quer levar para casa e tomar conta, sabes? E depois não é um furacão, é uma força, pá, é incrível. Eu não sei, mas juro que eu não sei como é que ela conseguiu. Eu Opa, tenho. para! Ah, para, coisa. Deixa-me dizer as verdades às pessoas. Eu danço muito, canto muito no musical, é um facto, mas a Inês tem muitas cenas, muitas falas, há muito texto e ela, amor, na batata, assim. Vocês estavam muito nervosas na estreia e na antestreia? Meu Deus, eu não vomitei por acaso. Vomitei um bocadinho. Vomitaste? Onde? Nosso camarim? Não, não, senhora. Não havia espaço, havia tanta flor para ti. Opa, hoje amiguinhos gostam de dar. Eu gosto A muito de Vanessa flor. recebe flores, como se houvesse um enterro a acontecer. Então, o nosso camarim uma campa, é um jazigo mesmo. Mas não acaba, não foi só nos presentes que é só na estreia. É flores e gomas e chocolates. Nossa, eu vou comendo, não é? Mas gostas de flores, Vanessa? É importante sabermos este pormenor. Claro Imagina. que gosto. Amo flores, realmente flores do campo, e girassóis e flores E do campo. gomas, para quem estiver a ver e quiser levar, quais é que são as gomas que eu estou referente? À vontade do freguês, desde Olha, eu gosto de dedos e morangos. morangos é os que nós gostamos mais. Ai, morangos. Morangos é fixe, já. Também curto. O espetáculo vale mesmo a pena, vale mesmo a pena. Primeiro é uma coisa leve. Eu acho que as pessoas estão a precisar neste momento, é um espetáculo leve, é muito fácil de se ver. Vês de uma ponta à outra, gargalhadas de uma ponta à outra de espetáculo. E nós alimentamos muito do público, é um espetáculo que se alimenta muito do público. E é um público que se dá imenso também. E isso é giro. Para quem está na plateia também é giro, porque inevitavelmente as pessoas vão todas para o mesmo sítio, não têm medo de rir. Okay. E havendo a falar nisso de rir e nessa dualidade de emoções,
como é que tem sido fazer espetáculos para, primeiro, salas que não estão completas por força da pandemia e das restrições, e para pessoas de máscara? Olha, eu já estava, aí mesmo não sei, mas eu antes de estar a fazer o Chicago já estava em cena há algum tempo no Teatro Politeama, portanto lidei com medidas ainda mais extremas e logo a seguir ao facto de nos ter sido possível sair de casa. Portanto, inicialmente foi pá, acho que a palavra é horrível, porque tu já não consegues ver a reação das pessoas, e nós no nosso caso estávamos a fazer revista, tu precisas da inexistência dessa quarta parede, não é? Tu precisas da reação do público para fazeres aquilo que tens que fazer. Portanto, não era... Pá, era muito difícil e era triste, não é? Tu não poderes perceber se fazes por amor, mas para aquelas pessoas, e tu não sabes, não consegues entender qual é a reação. Agora não me faz tanta diferença, até porque, pronto, também já nos é possível ter um bocadinho mais pessoas na sala, isso já ajuda também. E nós não nos podemos queixar, porque as salas têm estado efetivamente cheias, mas é difícil. A mim dá-me uma certa tristeza, não é isso, não poder sentir ou ver melhor as reações. Mas em compensação também é gratificante, porque eu estou a fazer o que eu amo e ainda posso fazer, ainda que com estas limitações, ainda posso fazer. Portanto, sim, e há a benesse de, com estas limitações todas e com um certo medo que as pessoas ainda têm, as salas continuam, pelo menos as do vosso espetáculo, a estar cheias. É isso. Inês? Mas é importante, eu ainda não tinha estado em palco desde a pandemia, aliás, é a primeira vez que volto ao palco depois de ter sido mãe. Eles fazem 3 anos em dezembro, mas tenho tido a experiência como espectadora desde a pandemia. Tenho tentado ir ao máximo de espetáculos que consigo, principalmente quando isto estava nas regras dos 50%, e pronto, agora não consigo ver porque estou em palco. Mas como espectadora, o que eu posso dizer é que eu nunca me senti insegura num teatro, ao contrário de 500 outras mil coisas em que às vezes me sinto insegura, como por exemplo o restaurante em que estou a jantar e às vezes tem a pessoa do lado, a pessoa atrás de mim que está sem máscara e vira-se para trás para apanhar a carteira que caiu ao chão, e eu também me virei para trás para apanhar, e de repente estamos assim, e as pessoas estão sem máscara. Com isto não estou a dizer que a restauração não devia ter avançado, não é isso. Nós estamos todos a ser vacinados, estamos todos a ser testados constantemente. Por isso, em relação à maneira como o espectador se sente, os espectadores estão de máscara. As entradas nos teatros, nós somos o único setor em que fazemos entradas e saídas organizadas. Portanto, as pessoas entram por fila, saem por fila. Que tem uma coisa boa, que eu acho que isto devia ficar para sempre, que é a pessoa não ter que sair ao molho, não ter que levar com o encontrão do outro que está com pressa, só porque tem pressa na vida. Pronto. E depois, é a questão de... As pessoas não estão a falar umas com as outras, estão viradas para a frente. Portanto, não há perigo. Nós achamos todos que já devíamos estar a vender salas a 100%, mediante certificados de vacinação e de testes. Nós estamos de máscara, caramba, as pessoas não se tocam, pronto, as pessoas estão lá. Muito obrigada por terem aceitado o nosso convite. Eu tenho só uma pergunta para a Vanessa, que não tem nada a ver com o Chicago, desculpa, Inês, mas é uma coisa que eu já há muitos anos que estava de saber, que é, eu vejo vezes sem conta o teu vídeo no Rock in Rio com o Bryan Adams. Ah, não sei o que é que vais perguntar. Pergunta aí. Ah, eu precisava de saber, se não quiseres responder, eu desligo e respondo só para mim, se quiseres. Mas aquilo foi combinado ou não? Amor, vou-te explicar uma coisa. Nunca na minha vida, para já eu sou obcecada com o Bryan Adams, portanto, nunca na minha vida, eu na altura era mais nova, portanto até era mais girinha, eu me iria apresentar em palco naquelas figuras. Eu parecia uma desgraçadinha, com umas olheiras até ao cacho, com restos de maquilhagem preta em tudo o que era cara, porque eu saí dos ensaios, eu estava a ensaiar uma noite em casa da Amália, e disse ao Filipe que tinha que sair, tinha um trabalho, e disse ao Filipe, tenho mesmo que sair, o Bryan já cá tinha vindo, imagina, 10 vezes, e eu nunca podia, porque estava sempre a trabalhar. Eu disse, não, a próxima vez que ele vier eu vou de por onde der. Então, quando dei as minhas indisponibilidades de ensaios, dei esse dia com a minha disponibilidade. Então ensaiei até à hora que tinha que ensaiar, e fui a correr no metro, com toalhitas do rabinho das crianças, porque era a única coisa que eu tinha à mão, a esfregar a cara para tirar tudo o que tinha na cara, porque estava cheia de caracterização, era batom vermelho até aqui, era riscos pretos para ser mais velha, pronto.
e cheguei, tive a sorte de me conseguir chegar um bocadinho mais à frente, porque eu não sou alta, não, tenho 1,56m, portanto, ananzinha. Cheguei ali à frente e lá me consegui esgueirar e tal, ou seja, quando ele disse, eu vou chamar alguém do público, na altura estava com o ex-marido, tinha 1,89m para aí, eu, minha querida, eu trepei o Pedro como se estivesse a tapar uma árvore aos chibos. Vou chamar alguém do público. Pronto, acabou a minha vida. Mas ainda assim nunca achei. Pá, estávamos lá para 80 mil pessoas, eu nunca achei que fosse possível. Quando ele disse a rapariga. Eu nunca. Acho que nunca disse tanto palavrão seguido. E pá, eu não sei. Ainda hoje não sei. Eu nunca vejo nada, mas isso vejo frequentemente, só para me lembrar. Até eu. Eu juro que devo ver pá, uma vez, dois em dois meses. Porque queria sempre para perceber se havia um sinal na vossa cara que me dissesse. Há um vídeo completo que explica, onde ele explica tudo e vê-se ele a perguntar ao público, porque no fundo foi o público que bateu palmas. Para a menina de preto, para a menina branca ou para o rapaz sem t-shirt. Foi completamente aleatório. E a primeira coisa que ele diz antes de chamar alguém é: se não saberem letra, não venho. E tu logo? Não. Garanto todas as letras do Brian, mesmo daquela. Porque não é uma das músicas que eu mais gosto. Eu gosto mais do dueto com a Tina Turner. Ou seja, eu quando chego a palco, estou a tentar, por isso é que ele mandou calar, estou a tentar explicar que não sei, mas que não vou embora, mas vou. Então, eu passei o resto da música assim a olhar para a boca dele, quero perceber para onde é que iam as palavras. Porque ainda por cima nós não tínhamos, ou seja, eles tinham munição, mas eu não tinha de palco. Eu estava sempre a ouvir o som de retorno. Portanto, eu supostamente estava sempre atrasada, porque aquilo ia para o público e vinha, não é? Então eu tive o tempo todo assim a olhar para a boca dele, a dizer, running around the house, isso, all night, esta parte já está. Ou seja, sempre a tentar seguir, que era para o senhor não me mandar embora, para eu poder ficar ali mais um bocadinho a olhar para ele. No fundo eu queria olhar para ele. Boa. Porque eu sempre toda a vida que ele ia casar comigo, só que... Olha, mas obrigada, Vanessa, porque isto é uma questão que, pá, de vez em quando lembro-me. É daquelas da vida, percebes? E agora ter a oportunidade de conseguir esclarecer foi ótimo. Meninas, muito obrigada pela entrevista. Aí em casa vão ver o Chicago, comprem bilhete. Quarta a domingo? De quarta a domingo, às 21. Às 21. Domingo, é às 4h30. Domingo é às 4h30. Portanto, a porta ver... O bilhete é mais barato. Ah, é? Bom. Então sabemos o dia que eu vou já, não é? Exato. Ok, muito obrigada por terem vindo e boa sorte para os restantes espetáculos. Espero que corram tão bem como têm corrido até agora. Muito obrigada.